Então eu vim aqui para mandar os beijos desse vídeo, que vão para Thaís Gacha Studios, um beijo, Mundo da Bruna, um beijo, Gigi Soares, um beijo, Bella Games, um beijo, Melissa, um beijo. E esses foram os beijos. Gente, todas as sugestões de vídeo que vocês colocaram aí nos comentários, eu vou gravar e ir postando aos poucos. E se vocês quiserem deixar mais sugestões, podem deixar aí nos comentários. Hello, Unis! Hoje eu estou aqui para mostrar um dia diferente das minhas férias. E se você já tá gostando da ideia, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal e bora nessa! Então, gente, eu queria mostrar pra vocês desde quando eu acordasse até quando eu dormisse. Mas eu acordei atrasada. Era pra mim acordar 6h20. Eu acordei 6h22. 25. Eu cheguei 6h22 e consegui acordar ela 6h25. É, pois é. E aí, eu explico por quê. Vai, gente. 5 ou 2 minutos, o que, que vai fazer diferença? Gente, ela vai perder a aula se a gente não chegar. Sendo que a gente sai de casa 6h32, porque até ela se arrumar, e olha que foi rápido. E olha que eu voei. Gente, eu voei e trouxe umas coisinhas pra ela mim. Eu trouxe bisnaga, iogurte. Ela trouxe roupa, comida e sapato. Não, eu trouxe bisnaga, iogurte e uns negócios de cabelo. Olha essa neblina. Que neblina, minha gente. Olha isso. Eu não sei se eu vou dormir porque a gente chegou um pouquinho antes. Um pouquinho, tipo, bastante. Que horas que a gente chegou? 7h44. Que horas que era pra chegar? 8h20. Pois é, gente. E agora eu acho que eu vou dormir, eu vou ficar esperando aqui. Então, gente, eu tô aqui na Rai já. A gente já chegou aqui. E a gente deu uma dormidinha no carro. E eu tô morrendo de frio. Por isso que eu tô com esse capuz, tô quase morrendo aqui. Mas tudo bem. Gente, olha a minha bebê aqui colocando os patins. Já se aqueceu sem patins. E ela falou que já tá cansada e com calor. E olha a roupa dela, eu tô com a blusa dela de frio, que é uma jaqueta gigante. Pois é, né? Então, gente, eu ainda com essas blusas, começando a ficar calor já. Ai, meu Deus. É, essa aqui é a minha bolsa, gente, eu consegui pegar ela. Uou, só veio duas rosas e eu consegui pegar uma delas. Peguei. Eu já peguei aqui, não repare. Mas, gente, olha esse lanche. Eu já comi metade dele. Muito, muito bom, gente. É do ladinho aqui da Rai. É uma mulher, Cecília Burger, se eu não me engano. Gente, é muito bom as coisas dela. E tem um bolo de leite ninho aqui que quer comer. Tá comendo, né? Que é uma delícia! Não sei se dá pra vocês verem direito. Mas olha que lindo, poucas vezes aqui na minha vida, mas é muito, muito lindo esse, essa, como que é o nome que é? Também não sei, essa ponte. Ponte, rodovia, sei lá. Muito linda, gente. Adoro essa música, gente. É a nossa linda música. Chegamos aqui onde é que faz estágio, a gente veio pegando os papéis. Que eu vou pegar faz tempo e nunca dá certo. E depois, gente, a gente vai pro shopping. Então, gente, a gente já chegou aqui no shopping. Agora estamos na Renner. Vamos comprar duas blusas? Aqui só uma. Só uma. A gente vai comprar uma blusa para a minha babinha. Estamos na Renner Plaza Shopping. É o nome deste shopping. Ele é muito, muito bom. Meu shopping, um dos meus shoppings preferidos. Gente, eu cheirei esses negocinhos, que é tipo sabonetinho de cheiro. Eu quase morri, meu nariz tá coisando até agora, tá meio meio sensível, sei lá. Eu amo copos e garrafas, gente. Olha isso. Esse daqui não é tão bonito, ele é mais simples. Olha, esse daqui também é mais simples, mas é bonito também. Olha esses copos, gente, meu. Muito lindos. Aí tem várias coisinhas aqui necessárias, mó bonitinhas. Eu vi um... Ah, aqui é um fone. Mó bonitão, ó. Não. Um fone bem bonitão aqui.
E aqui tem outras garrafas, ó. Bem bonitas também. Ó, acho lindas. Então, gente, a gente tá aqui no Bubba Q. É uma, tipo, loja de suco. É bem legal aqui, ó. Tem várias bolinhas que estouram na boca e dá sabores diferentes. E aí você pode fazer com água, com Yakult e com leite. É minha primeira vez experimentando. Tem garrafas e copos. Gente, olha que lindo. Eu escolhi de manga com bolinhas de morango. Adorei. E agora vamos balançar. Agora é só sacudir, gente. Chorando. Ai, que lindo. Agora vamos experimentar. Olha que legal. Eles vêm com tipo um controle, sei lá o que é, que apita quando a comida está pronta. É, vibra. É, e a gente vai comer no Taco Bell. Pois é, gente, bem legal. Então a gente aqui pegou quesadilha, que vem com bastante queijo. E eu peguei burrito. Gente, eu adoro burrito. Então, gente, olha essa cola. Vem 500 gramas por R$6,90. Se der certo, gente, é muito, muito boa. Porque, tipo, vale bastante a pena. E a de 1 litro, ela é R$10. Tipo, e a da Prit é 20, é o dobro do preço. Mas tomara que dê certo. Então, gente, no final nós compramos uma cola da Prit, porque a gente chegou no caixa e a mulher perguntou assim, não é pra fazer slime não, né? Aí a gente falou que era. Ela falou assim que a cola era tipo uma goma e era amarelado, então mesmo com corante não daria muito certo e não pegava liga. E aí ficava ruim. Aí a gente comprou uma da Prit mesmo, gente. Então a gente também pegamos essa tinta guache. Será que vai dar certo também fazer com tinta guache? Eu acho que sim, então, gente. Então, gente, fizemos as comprinhas de slime. E agora a gente tá indo para... aonde? Pra farmácia. Pra farmácia. Então, gente, eu tirei a blusa porque eu fiquei com calor. E fomos na farmácia, compramos... água boricada e bicarbonato de sódio para fazer o quê? O quê? O quê? Slime! Slime! Gente, eu não encontrei. Eu, filmado, eu não encontrei, gente. Eu não encontrei bolinha de isopor. Tristeza, gente. Mas vamos lá, gente. Vamos ver que aí vídeo de slime vai sair aí no canal pra vocês. Então, gente, eu não sei se eu contei pra vocês, mas aconteceram várias coisas. E aí a gente correu muito pra encontrar umas casquinhas dessa aqui, que a minha prima precisava e tal. Não consegui encontrar bolinha de isopor mesmo. E compramos uma bala líquida de zumbi, que tem gosto de laranja. Será que isso é bom? E agora vamos experimentar. Calma aí, deixa vocês aqui. Tá uma situação um pouco ruim. Vamos abrir. Gente, meu carro tá uma zona. Vamos abrir aqui, porque a Ké também tá gravando. Vamos experimentar. Coloca a boca? Acho que sim. Deixa eu ver. Gente, nossa, tem gosto de suco de laranja. Deixa eu ver isso aqui. Nossa, muito bom, gente. Deixa eu ver a cor disso primeiro. Só tá quente. É transparente. É transparente? Só tá quente, mas que é gostoso, é, gente? Ou será que se colocar isso no congelador é bom? É azedo. É bom, gente. Cadê? É que ela é uma coisa azeda, mas é gostoso. Ah, gente, é transparente. Aqui não dá direito pra vocês verem, mas é transparente. Nossa. Gente. Nossa. Muito bom. Aconselho a comprar. É azedinho, bem gostoso. Eu tava pensando, será que se colocar isso no congelador é bom? Na geladeira fica geladinho, no congelador fica duro e você não consegue comer. Ah. Então a gente aqui fazendo gracinha com a bala, que é uma meleca de zumbi, eu descobri que serve como batom. Batom não, né? É um brilhinho. Gostoso, gente. Eu tava fazendo slime. Tipo, muito legal.
E aí eu consegui fazer uma fluffy e uma clear. Só que a clear eu já deixei descansando. Só que foi assim, a gente comprou aquela cola errada que é de EVA isopor. A gente sabe que ela é errada, mas não, a gente não encontra aquela transparente. Mas tudo bem, eu fiz ela verde, tá até o potinho aqui, ó, dela. E eu fiz uma azul da Fluff. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês. Aqui, ó. Uma blue da Fluff Slime. Ó, ela... Nossa, ela tá bem gostosa, bem molinha. Bem... tá cheirosa também. Ó, eu não sei se vai dar pra vocês escutarem. Ó, ela tá bem elástica. Tá fazendo aquele barulhinho. E ela tá bem gostosa. Eu gostei bastante dela. E agora eu vou brincar um pouquinho então, com ela. Gente, depois daquela hora, eu arrumei umas bagunças que estavam em cima da minha cama. Arrumei uma bagunça do slime. Aí eu tomei banho, jantei e escovei os meus dentes. E agora eu tava mexendo no celular e vou continuar mexendo até eu dormir. Então vim aqui só finalizar o vídeo. Então, espero que tenham gostado do vídeo. E tchau, tchau. Beijos. Até o próximo vídeo. Thank you.